Aí nós de novo aqui. Agora melhorou a imagem. Olha o céu como tá. O vento forte. Aqui é um rio. Ali tem uns corvos. Não sei se dá pra vocês verem os corvos. Os corvos aqui são um monte. Me lembra daquela cena de Resident Evil, onde você vai andando no castelo e tem vários corvos. Começou a chover agora. Ai, e é pedrinha de gelo. Ai, tá caindo pedrinha de gelo. E agora há pouco caiu um iceberg na cabeça de Lady. Um iceberg? Um iceberg. Vai pra cá. Vê como ele encolheu depois do iceberg. Ai, tô andando aqui. Não sei se dá pra vocês verem a pedrinha. Ai, ai. Olha as pedrinhas de gelo que caem. Eita caramba. Ai, ai, ai. Tá caindo pra caramba a pedrinha. Dá tempo de gravar ainda pra vocês. Ai, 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 ai. Tá vendo a pedrinha? Olha o preço da gasolina. 1,36. Aqui na Irlanda eles não colocam ponto vírgula. Tá caindo muita pedra. Vê aí no chão. Muita pedrinha. E dói, viu? Dói pra caramba as pedrinhas. Caminho pra escola. Ai, ai. Ai. Tá nas pedrinhas. Valeu, eu vou correndo. Tá caindo muita pedra. Dá pra ver. Isso aqui é tudo pedrinha. É pedrinha mesmo. Olha o tamanho das pedrinhas. Valeu. Bye bye. Tchau.